Senhores acadêmicos, minhas senhoras, meus senhores, meus queridos amigos, seja-me permitido, antes de dar início a esse recital, expressar os meus agradecimentos à Academia Brasileira de Letras, na pessoa do senhor presidente, Dr. Cícero Sandroni, pelo grande apoio que concedeu, que emprestou a esse projeto Marli de Oliveira. Na verdade, eu sou um antigo devedor desta academia. Na verdade, desde 98, quando apresentei aqui um primeiro recital com o primeiro disco que eu havia gravado, chamado Mãos Dadas, contendo 85 poemas de 28 poetas dos 7 países da língua portuguesa. 7 naquele tempo, já que o Timor-Leste ainda não era um país independente. Mais tarde, em 2005, eu tive o prazer enorme de apresentar aqui com a pianista Sônia Maria Vieira um segundo disco dedicado a Manuel Bandeira. Manuel Bandeira, o poeta em Botafogo, contendo gravações, 26 poemas gravados por mim, pessoalmente, tive esse privilégio na minha casa, de Manuel Bandeira, acrescidos de outros tantos poemas lidos por mim em homenagem a ele. E a música de Camargo Guarnieri, intercalando poemas. E hoje, contando novamente com o apoio desta academia, eu venho apresentar aos senhores este recital, que será precedido de uma pequena nota introdutória sobre Marli de Oliveira. Marli de Oliveira, poeta, professor e ensaísta, era capixaba de Cachoeiro do Itapemirim, embora tenha vivido a infância e a adolescência na cidade fluminense de Campos, onde muito cedo se iniciou na literatura, publicando poemas em jornais e revistas. Mudou-se depois para o Rio de Janeiro, onde se diplomou em Letras Neolatinas pela Pontifícia Universidade Católica. Recebeu bolsa de estudos para cursar História da Língua Italiana e Filologia Românica na Universidade de Roma. Ali, conheceu o grande poeta Giuseppe Ungaretti, que havia lecionado por algum tempo na Universidade de São Paulo, e que, ao ler uma breve coletânea de poemas escritos em italiano pela jovem estudante brasileira, decidiu, entusiasmado, apresentá-la pessoalmente em um programa literário da rádio e televisão local, referindo-se textualmente ao milagre de criação daqueles versos escritos por uma estrangeira em um italiano luminoso. De volta ao Brasil, Marli de Oliveira passa a lecionar literatura hispano-americana na Universidade Católica do Rio e de Petrópolis, e língua e literatura italiana na Faculdade de Filosofia de Nova Friburgo. Casa-se com um diplomata e vive alguns anos em Buenos Aires, Genebra e Brasília. Na década de 80, casa-se pela segunda vez com João Cabral de Melo Neto, com quem reside em Portugal e depois no Rio, até a morte deste, em outubro de 99. No dia 1º de junho de 2007, Marli de Oliveira morre no Rio de Janeiro. Ao longo de 50 anos de atividade literária, publicou 18 livros de poesia, além de numerosos artigos, críticas e ensaios em diversos periódicos e revistas especializadas. Por essa obra de alta qualidade, marcada pela profundidade da reflexão, pelo nível da linguagem e pelo perfeito domínio das formas fixas e do verso livre, a autora recebeu alguns dos maiores prêmios literários do país, entre eles o Prêmio Jabuti, o Prêmio Afonso de Guimarães do Instituto Nacional do Livro e o Prêmio Olavo Bilac desta Academia Brasileira de Letras. Sobre a obra de Marli de Oliveira, apenas 3 depoimentos. Clarice Lispector. Vou apresentá-la com grande alegria. Trata-se de um dos maiores expoentes de nossa atual geração de poetas, que é rica em poesia. Além de poeta, faz críticas da maior erudição, agudeza e sensibilidade. Antônio Weiss. A aventura poética aqui atinge um estado único no Brasil e quiçá na língua portuguesa. Um fluir sonoro de completo, mas imanifesto domínio dos apoios fonéticos. Um artesanato de formas fixas
que se embebe no mais acurado conhecimento do passado. Uma temática que leva ao mesmo passo ao quinhentismo e antes, e aos amanhãs e depois, pertemporizando-se. Giuseppe Ungaretti. Marli de Oliveira é uma jovem poeta brasileira. Quem conhece os seus versos em português, aqueles de seu livro Cerco da Primavera, publicado em 1957, e aqueles que compõem a sua nova coletânea Explicação de Narciso, sabe que neles ela dá prova de raros dotes de profundidade e de graça. Mas como terá feito essa jovem para apoderar-se de nossa língua, de sua secreta musicalidade, ao ponto de poder oferecer o dom da poesia que agora ouvireis? É um milagre. A ingenuidade e a profundidade aqui se mesclam com uma novidade talvez superior àquela que surpreende quando se exprime na sua língua materna. É um milagre. Simplesmente poesia em um italiano luminoso. Roma, 1960. A obra poética. Desde seu livro de estreia, Cerco da Primavera, publicado em 1957, quando era ainda uma jovem universitária, Marli de Oliveira surpreendeu a leitores e críticos com uma obra que nasceu pronta, definitiva, como Atenas da cabeça de Júpiter, na expressão de Alceu de Amoroso Lima, e que mereceu o prêmio Afonso de Guimarães do Instituto Nacional do Livro. Ali já estão presentes os temas essenciais do poeta, reiterados nos 17 livros publicados desde então e resumidos numa permanente indagação filosófica sobre os mistérios e a fragilidade da vida. O primeiro verso do primeiro poema do primeiro livro já traduz a atitude reflexiva de alguém voltado para o conhecimento de si e do mundo que o cerca. Eu e diante da vida. Trata-se da obra de uma jovem perplexa ante os mistérios do mundo, acreditando, de certo modo, no poder da poesia como chave para abrir esses mistérios. O poeta percebe em seguida a insuficiência da arte para apreender e compreender o mundo, a vida, e conclui que o máximo que a poesia pode aspirar é refletir, em termos estéticos, esta busca permanente e essa consequente perplexidade diante do mistério insondável. Mas essa incapacidade para entender o mundo não detém, porém, o tempo, em seu fluir incessante, que vai desaguar naturalmente no não ser, na morte. Ou seja, o amor e a morte são os temas centrais do Cerco da Primavera. Em Explicação de Narciso, o poeta se vale do mito grego, como de resto o fará em vários outros momentos de sua obra, sobretudo em Invocação de Orfeu, onde se dá a iminência do encontro frustrado, para refletir sobre o tema da beleza pura, completa em si mesma, ao longo de 19 poemas encadeados. Mas Narciso é também o ser que caminha inelutavelmente para a solidão e para a morte. O enfoque dado por Marli de Oliveira ao mito do Narciso difere, entretanto, da interpretação de poetas anteriores, como Ovídio, Valéry, Mallarmé, mais presos à versão tradicional da lenda, em que Narciso, vendo-se um dia refletido no espelho das águas, apaixona-se por si mesmo e afoga-se na fonte, à beira da qual nasce a flor com seu nome. Para Marli, Narciso, ao se mirar no espelho das águas, se vê para além da sua imagem. Seria o eterno, a beleza, e a isso, diz o poeta, ninguém subsiste. Transpondo para o plano da crença religiosa, Deus é o transcendente, o para lá desta ordem de coisas. E segundo a frase bíblica, não se pode ver Deus sem morrer. O terceiro poema do livro poderia figurar, talvez, como epígrafe de toda a obra do poeta, quando diz: entre mistérios tão vastos, que breve instante que somos.
Em A Suave Pantera, prêmio Olavo Bilac desta Academia Brasileira de Letras, busca-se uma certa objetivação do poema e sai de cena o travo de melancolia e sofrimento derivado da sensação de impotência diante da fugacidade do tempo. A pantera, estuante de vida, está toda presente em si mesma, sem passado e sem futuro, e, portanto, sem angústia. Nela coexistem a fome, a cólera, a liberdade, o amor e o sono, mas não a consciência da morte. O Sangue na Veia, por sua vez, publicado juntamente com A Vida Natural, reúne 46 sonetos decassílabos, encadeados por uma longa reflexão sobre o tema do amor, visto como algo vital, porém consciente e lúcido. Seria antes, como lembrava Marli, o conhecer e abrasar-se de Vieira, e não a imagem de Cupido com os olhos vendados. Algo que segue uma rota própria, um caminho preciso e limitado, como sangue na veia. Aqui tampouco sobra espaço para tons crepusculares, e Eros é celebrado como convém. O livro seguinte, A Vida Natural, evidencia aquilo que Antônio Aires também chamou de sentidos. Diz ele: e tudo em contato de coisas velhas e revelhas, a terra, o campo, as ervas, as águas claras, cristalinas, voos e sangue, sol e fogo e frio e fome, fome de vida, fome de amor, fome de vida. São poemas cujo bucolismo amoroso nos faz pensar em um Bernardino Ribeiro e cuja estrutura formal nos remete a Dante e suas sestinas, as canções provençais, a Petrarca, a Guido Cavalcanti. Contato, segundo sua autora, representaria la rencontre manquée de que fala Lacan. Aspas, é o meu fracasso diante da opacidade do outro, ou da minha vontade de transparência. Ou seja, a constatação final da absoluta impossibilidade de se estabelecer uma real comunicação com o próximo. Aliança, publicada em 1980, é uma obra repleta de homenagens a figuras amadas e admiradas pela autora, Drummond, Borges, Murilo Mendes, Cecília, Manuel Bandeira, Clarice, São Francisco de Assis e suas filhas Mônica e Patrícia. Seguem-se Reflexões, O Mundo e Sua Paisagem, publicado junto com Aliança, e A Força da Paixão, A Incerteza das Coisas, que, segundo a autora, mostram que a consciência do sofrimento pode remeter a uma perquisição reflexiva, da qual, se não aflora um maior entendimento das coisas, nem por isso debilita a vontade de entender, que persiste. Em Retrato, publicado em 1986, a autora como que reescreve alguns poemas de seus primeiros livros num exercício crítico, lúdico, original e bem-humorado, de metapoesia, em um surpreendente diálogo intertextual. São referências diretas e explícitas a poemas do Cerco da Primavera, de Explicação de Narciso, de A Suave Pantera, O Sangue na Veia, etc., reescritos décadas mais tarde em um exercício de reconstrução, não apenas formal, como de conteúdo. Viagem a Portugal, integrada em Retrato e publicada após uma vivência prolongada naquele país, é um prelúdio de alegrias e esperanças em que o poeta percorre a geografia, a história e a atmosfera lusitana. Últimas obras. Com a produção sempre fértil e cavando cada vez mais o poço da introspecção, na busca incessante de uma resposta para suas permanentes indagações existenciais, Marli de Oliveira publica, a partir de 88, 4 novos livros que acrescentam e enriquecem ainda mais a sua extensa obra. São eles O Banquete, O Deserto Jardim, O Mar de Permeio, inspirado pela distância geográfica que então as separava das filhas, e Uma Vez Sempre.
último livro publicado em vida, no qual, através de 51 poemas, constituindo, na verdade, apenas um longo poema sobre um tema único, como acontece quase sempre em sua obra, trata de mais um mito, dessa vez o de Herodiade, a partir do poema de Mallarmé, em um novo exercício de metapoesia. Concluindo, para Marli de Oliveira, a função do poema é conhecer, investigar o real, refletir sobre o ser e o estar no mundo. Sob o aspecto formal, sua obra é de grande rigor estético, deixando transparecer um vasto conhecimento dos clássicos e um perfeito domínio das formas fixas, do soneto às sextinas de Dante, das canções medievais ao verso curto e livre de suas obras mais recentes. Trata-se, portanto, de uma obra definitiva e exigente, o que talvez tenha levado Antônio Weiss a concluir que tempos virão em que Marli de Oliveira, poeta por hora de poetas, será poeta de todos nós, que a leremos emocionados e gratos pela coragem e beleza que esparziu no nosso mundo. O recital a seguir pretende ser um resumo da antologia e álbum de CDs que lançamos esta noite aqui, contando com a música de Pedro Braga, especialmente composta para esse trabalho e apresentada pelo próprio compositor, por Luiz Chafim e pelo violoncelista Yura Raniewski. Eu gostaria de chamá-los ao palco. De Cerco da Primavera. Inscrição. Eu, e diante da vida com meu azul intacto, um esbatido de pássaros, alto no vento, grato, a sensação de ser só, uno, completo, no redondo das horas, pleno, lúcido, cego, o que de mim salvando-se vai a cada instante, nesse morrer diário e sucessivo, um canto. Epigrama. Bom é ser árvore, vento, sua grandeza inconsciente, e não temer, e não pensar, ser apenas altamente.
permanecer uno e sempre só e alheio à própria sorte, com o mesmo rosto tranquilo diante da vida ou da morte. Retrato. Deixei em vagos espelhos a face múltipla e vária, mas a que ninguém conhece, essa é a face necessária. Escuto quando me falam de alma longe e rosto liso, e os lábios vão sustentando o indiferente sorriso. A força heróica do sonho me empurra a distantes mares, e estou sempre navegando por caminhos singulares. Perscrutei o mundo, as nuvens, o que existe não existe, mas por detrás das mudanças permaneço a mesma e triste. Praça. Silêncio. Azul. Nós dois, na intimidade da praça, como pássaros pensados que uma palavra disfarça. Na intimidade do azul, pairando de asa suspensa e colhendo todo o claro de uma primavera tensa. Como pássaros pensados que uma palavra disfarça sobre o último azul da tarde, na intimidade da praça. Morte. E lutarás comigo, fresca ainda de vento, presa às luzes do dia pelos cabelos últimos. Quebrantarás meus olhos, sei. Apagarás as mãos para a ternura, para o amor, também sei. E alçarás a distância entre mim e quem amo, imperdoável. E me terás por fim, mas sem entrega, dura, mais que difícil, fria. Elegia. Teu rosto é o íntimo da hora mais solitária e perdida, que surge como afastar-se de ramos brando na noite. Não chora a tua partida, não chora a tua viagem imprevista e sem aviso, mas o ter chegado tarde para o fechar-se da flor noturna do teu sorriso. O não saber que paisagens enchem teus olhos de agora, e este intervalo na vida, esta tua larga, triste, definitiva demora. Natureza morta. A mesa, a toalha branca, e sobre a mesa, plácido, em puro repouso, um fazão dourado. De que aljava? De que arco? Sobre que mar, que tardes, que navegados céus azuis de aves e barcos? De que mãos? De que cega vontade de ferir terá partido a seta direto ao voo, ao peito, as plumas frias e altas? Que cega pontaria te tombou no horizonte, como um feixe de luzes, tuas penas brilhantes, tua mínima vida, colorida e deserta? Vejo o teu corpo, o claro movimento retido na pousada asa aberta, e penso em mim, em ti, urdo os fios da trama e temo a minha seta. De 3 poemas a Campos. A cidade, a Thiers Martins Moreira. Sobre o rio, sobre as casas, cúpulas, ponte, avenidas, com acertos de acrobata, pássaros, metade luz, metade sombra, levantam o meio-dia de prata. Nenhum silêncio mais puro que os destes azuis prateados, com cimos de catedral, ciranda de ventos e anjos, com aves de plumas negras, negro ritmo nos telhados. Ao longe, campos perdidos verdejam de hastes e canas, e são espadas flexíveis, verdes, livres oferendas, e moinhos que vão rodando o duro rito de moendas. No centro, a praça mais ampla, edifícios, plantas, água e bronze de monumentos, tudo tão perfeito e certo, como se eu estivesse junto, num ramo claro de vento. A ponte. A noite vai tropeçando nas ondulações do rio e esbarra no muro negro, onde as águas mais se agitam e o vento aprimora o fio. Aqui se levanta a ponte, aqui madeira pisada de tempo, fuga e memória, mostra fendas azuladas por onde a vida se escoa. Primeiro, as asas douradas,
o rubor dos 8 anos, o sonho das mariposas. Mais tarde, a moeda verde, até mesmo a mão fechada. A noite chega e derrama-se o vinho negro que gira nos cilindros de madeira e traça obscuros traços sob as águas verde-negras. Poeiras de muito sol e chuvas assim deixaram-na, com brechas de limo verde e agrio sumo, onde a lua não move silêncios claros. Foi o milenário sonho da cidade dos passantes. Foi o tempo, foram luzes, auroras, noites, crepúsculos, água, vento, manhãs puras. Foram voos ensaiados na madeira imóvel, fria, por alcançar velas brancas, remos, barcos, altas pranchas e pernas de aves marinhas. No alto, o lume das eras aponta tempo e mais tempo. Embaixo, a ponte calada, austera como quem sabe, mas não diz nada. Poemas de explicação de Narciso. Que outros continuem vendo teu esgarçado sorriso sobre tuas próprias ondas feitas fonte e paraíso. Dizem que o cristal das águas era teu rosto prateado e julgam que teu segredo já foi todo desvendado. Mas eu sei que outros desígnios te dobraram sobre ti e obedeceste a uma lei que não tem princípio ou fim. Para além de tua imagem e de ti mesmo te viste. Eras o eterno, a beleza, e a isso ninguém subsiste. Eu pastava meus rebanhos pelas campinas sem fim, mas me chamaram Narciso, teria que ser assim. Por mais que houvesse caminhos, todos trariam a mim a fonte de águas veladas, o cerco e a sombra do dia, e as águas me refletindo no seu dorso cristalino, mesmo que não existissem, não fugiram ao meu destino. E mesmo que não pastasse pelos campos minha grei, mesmo que fosse adivinho, profeta, mendigo ou rei, pois aprouve aos deuses que eu no nome trouxesse a lei. Diante de mim dessas águas, quem sou que não me preciso? Ai, que sonho tão temível assim me turva o sorriso. Que amor, que presságio cinge a cabeça de Narciso. A que secretos poderes se confia minha sorte, se que o frágil vejo na água em mim se torna mais forte, e onde sei que está a vida, encontram todos a morte. Entre mistérios tão vastos, que breve instante que somos.
De repente, descobrimos que estamos. Mas onde? E como? Por mais que nós nos dobremos sobre nós e o que já fomos, a inútil pergunta nossa, somente o eco responde. E diante outra vez de nós estamos. Há quem nos sonde. E de que espaço ou que tempo nosso eco responde? De onde? Os duendes luminosos e feridos chegaram levemente com seu jeito de renas silenciosas, cor da tarde que morre pouco a pouco no meu peito. E tudo se confina. E diz-me que estou só como nunca, assim brilhante, em uníssono a voz que mudo escuto à margem dessa morte, desse instante. Eu me busquei essa aventura triste de estar comigo e com meu pensamento, essa forma de amor que vai matando o mundo para mim e em mim o tempo. De ser como coral ou como mármore que se faz de esperança e eternamente, e de deixar que o coração se varie por uma luz safírica de duendes. Quem soube das estepes gloriosas ou dos campos vazios, que sofreu em seu silêncio e seu martírio o amor, esse oropel, esse humus, essa morte? Eu. Há quem enfrente um céu flechado e mudo como um trevo, uma palma que se dá à miragem deserta e solitária das eras e dos muros e crepúsculos. Ah, és a ninfa tardia das moradas, onde por sempre a sombra começou e o silêncio jogou raízes de água no coração das pedras e dos musgos? Sou companheira noturna destas grutas, onde o sumo do tempo se fez jade. Nas luzes que o futuro vai forjando, há de ter fim as sombras dessas tardes? Há de. Altos caminhos de loureiro e limos, e de noturnos vales e cavalos rumorosos de sonho e sombra e morte se abriram de meus olhos enlutados. E o vigor que há na terra, e a seiva, e o sol que sobe densamente em cada talo, e os veios de ouro e jaspe de ametista que vão sendo na tarde meu ocaso, e o branco das gaivotas sobrevoando o seu silêncio de espuma como um travo, e o céu completo, e as sebes vagarosas, tudo é um grito de amor desarvorado que vai tornando sempre mais sombrio o meu olhar e a marcha dos cavalos. Consomem-se os lauréis da minha vida em 4 dias. 4 eternidades memoráveis de esperas e de lutas contra mim mesmo. E o tempo que me cabe com seu noturno achote muda a flama. E este silêncio que é de amor ainda, rastejando os seus males. E o infortúnio contra um redor de festas e vindimas. Um céu pressago sobre mim desaba seu manto esquivo e azul, com mãos tão frias que o coração em tudo em mim naufraga avaramente e logo se aniquila como a sombra que em sombra se desata. E estou tão só que a solidão cintila.
de A Suave Pantera. Como qualquer animal, olha as grades flutuantes. Eis que as grades são fixas. Ela sim é andante. Sob a pele contida em silêncio e lisura, a força do seu mal, e a doçura que escorre pelas pernas, e as pernas habituam a esse modo de andar, de ser sua, no perfeito equilíbrio de sua vida aberta. Una e atenta a si mesma, suavíssima pantera. É suave, suave a pantera. Mas se a quiserem tocar sem a devida cautela, logo a verão transformada na fera que há dentro dela. O dente de mais marfim, na negrura toda alerta, e ser de princípio a fim, a pantera sem reservas. O fervor, a força lúdica da unha longa e descoberta, o êxtase de sua fúria, sob o melindre que a fera, em repouso se a não tocam, como que tem, na singela forma que não se alvoroça por si só, antes parece, na mansa e lustrosa pelúcia com que se adorna, uma viva, intensa joia. Mas é no amor que essa fúria alcança de si o máximo. A parte qualquer luxúria, a parte a falta de tato, se alça e ganha a medida de seu corpo todo casto, há que ver-lhe a esbelta e lisa figura de todo lado, quando toda se descobre, como um cristal se estilhaça, amando a vida, amando a vida que passa. Tão projetada num sonho, nem se diria uma fera, contida, casta e polida, com tanto furor interno. Com tanto furor interno, quem a livra? Quem a livra de ser o seu próprio inferno, de pelo fogo da ira consumir-se estando quieta, de acabrunhar-se sozinha? Nem se diria uma fera, nem se diria rainha. As patas pisando o chão têm uma dura leveza, os pelos brilhando de ônix. De si mesma prisioneira, caminha de um lado ao outro como pelo mundo inteiro. Há esmeraldas de silêncio nos seus olhares acesos. A fome de um bicho, e mais se é pantera, não tem o limite que em gente tivera. Não é como a fome violenta, direta, subjetiva do homem, a fome da fera. A fome de um bicho é cruel e eterna, e toda inconsciente, com uma força interna. É fome indistinta, espalhada nela, com íntima fúria, que ela não governa. Além de precisa, é ubíqua, outra vantagem mais forte. Por toda parte é sensível sua graça, como um broche, ou como coisa pousada, e em si mesma repentina. Os olhos, onde violetas cobram cores agressivas, a cauda suspensa e lisa, como nuvem sossegada, não solta, não qualquer nuvem, nuvem presa como uma asa. O corpo todo concreto, todo animal, perecível, e mais uma ânsia por dentro de ser livre.
Poemas de O Sangue na Veia. A carne é boa, é preciso louvá-la. A carne é boa, não é triste ou fraca. O que a atinge é a fraqueza que há num homem. A tristeza, maior que um homem, mata. A carne nada tem, salvo o seu sono. Barro tranquilo de harmoniosa forma, corpo que distraídos animamos, fonte real de toda a nossa glória. A carne é um instrumento do princípio. É por ela que eu vivo, que vivemos, e se revela o amor como é preciso. O que está fora se une ao que está dentro, alma e corpo no corpo confundidos, e a sensação completa de estar vendo. Mas vendo o quê? Com os olhos, os sentidos. Que visão nos permitem, salvo aquela instantânea e fugaz, que não dirijo e que não suportamos de tão bela? O ver tranquilo, sem excesso eu quero, como a luz delicada que há num barco, numa folha, num bicho. Um ver quieto, que absorvendo o real nos deixe fartos. Um ver maior que a fome, dilatado. Um ver maior que a sede, diluído. Um ver amor, não água, como um cacto, mas um cacto não áspero e sim liso. Um cacto que pudera ser domado e, não sendo água, ser todo bebido. Assim, o amor, o que não se dissolve, como um cacto real sem aspereza. Assim o amor real é como um cacto, o que não se dilui em farta seda, mas se amacia em seda farta e doce. E não sendo água, nem sendo diluível, é o que se toca e sente, e ver se pode não vendo, como aquilo que é sorvido, e é água sem ser água e sem ser sangue. E sem ser água, tudo descedenta, e é quase um fogo essa água toda lenta. Água não água, essa água consistente, a que se cristaliza numa gema que fosse toda quente. Uma gema que fosse toda fria, mas na aparência, e toda quente dentro, e que tivesse a luz e lisa superfície do que se usa com grande atrevimento, mas no íntimo, uma gema toda calma. Quase uma água, esse fogo nos doendo. Um silêncio que fosse uma cascata, mas de que o próprio fogo fosse o centro, e de que o próprio fogo fosse a água. Assim o amor. Assim o que se espalha e não entorna, e vive do que vive, e é móvel e capaz de ter limite. Assim, o que se adentra e se dilata, como o sangue na veia, e é todo livre. Há um ritmo no amor como na cólera, que a esta conduz ao fim, e àquele à glória. Que esta se recomeça por diverso motivo, ao passo que ele só em si mesmo se inicia, se acaba e se renova. Há um ritmo de cólera no amor, como um ritmo de amor em toda cólera. Só que esta se desfaz em outra coisa que não ela, chegada ao seu limite. Mas ele, quem já soube se extinguisse? Chegado ao termo de si mesmo, é ainda a constância da glória no limite, amor disposto ao recomeço e a fome ao eterno tendido do possível. Eu caio em ti como uma bruta pedra na água. No amor não me dissolvo. O amor não me absolve. Estou, quem nos governa? Quem nos arrasta à guerra ou ao repouso? Colada a quê? Um copo sobre a mesa. Menos que o copo, o fundo desse copo, e não obstante, para sempre presa. Pois o que basta é tudo o que não posso. Pois o que basta é tudo o que me exige uma violentação do que por dentro é o meu mundo, essa coisa indefinível e tão concreta, mas que não conheço, e às vezes temo que me paralise. Viver é submeter-se. Eu me submeto. A minha descoberta essencial, a de que o amor é o pulso do que existe. E o que existe, existindo, é limitado. E o que vive não tem escolha, vive. E só segundo o amor que lhe tivermos é que o veremos e que o alteraremos. Como deixar-se avejo a flor em si,
Se o que vejo é também o que não vejo e o que passa a existir dentro de mim. Olho a flor, ela fica toda olhada. Vejo a flor, modifico-a porque a sinto, porque sou livre para dar-lhe uma asa com só vê-la parada e se florindo. Tu, só tu, por amor, podes o nada. Tu, só tu, por amor, é que declinas esse nada essencial que é a coisa viva, esse nada essencial que é a nossa força, que se assegura na monotonia. Tu, só tu, dissimulas o que é farto sob o suave e perfeito do que é fraco e tem rutilação de pedraria. Eu vivo, eu me alimento, eu me repouso, e às vezes, como casa, estou vazia. Em que passeia sem que o note o fogo de uma esperança franca e toda lisa. Tu só dás-me esse trono por amor, onde se reina e escrava se é rainha. Tu só pões-me no peito essa cobiça. E mais que essa cobiça, essa doçura agônica escorrendo pelo corpo, como óleo sem paz. Essa doçura, esse medo, essa forma de querer obsessiva, essa forma quase injusta. De repente, eu não caibo mais em mim. De repente eu me torno plena e obscura, como um rio de cheias muito altas, que fosse para além do seu limite e não soubesse o que fazer das águas. Assim, o amor excede o que se vive, e no meu pensamento ele se espraia com aquela perfeição que há no impossível. Poemas de A Vida Natural. Mais que estes leques de plumas suaves que agitam um vento que não se vê, mas baila e canta, sinto que a vida, mais que esta terra e que estas flores variadas, limpas e tênues, sinto, mais que estes ares, sinto que a vida é. Corre nas veias como nos rios, na seiva bruta, no bicho quente, no miúdo peixe, em qualquer alga macia e fria, e não separa gente de bicho, só unifica na indiferença mesma que anima o que se move ou não se move. A vida é como a medula de qualquer planta, como o silêncio que há numa gema, como o escorrer de todo o rio é puro e certo e intransponível. Tudo independe de mim, de ti, do que é vontade simples e humana, e tudo é grande, claro, perfeito. Só me limita a consciência de ser quem sou, de me saber e me pensar junto e diversa de tudo isso que apenas vive na sua glória, na sua grandeza inconsciente e harmoniosa. O sentido das coisas, onde achá-lo, senão nas próprias coisas? Ou algo está por trás da rumorosa vida de um inseto, da quietude da flor, do meu espanto, vivendo-nos tranquilo e cada dia nos absorve um pouco? Ou nos reabsorve apenas? Ou já fomos no antes de nos sermos e que aos poucos voltamos? Voltamos de mãos limpas, silenciosos. O que vimos foi pouco e não bastou, como o êxtase não basta, e não basta a memória de ter sido. As coisas não esplendem, e nós somos apenas o reflexo imperfeito do oculto, como o rio reflete fugazmente a delicada sombra de uma fronde, movendo-se tão alta que embaixo só a memória dessa altura fosse o reflexo na água. As coisas têm um brilho para dentro que lhes é inerente.
Do mesmo modo que o homem tem uma alma e não entende, e vive num vazio de quem a não tivera. Ele, no entanto, que arde, ele, no entanto, que ama e se devota, como não faz um bruto, nem ave, ainda mais bela e delicada, nem planta, ainda mais tenra e mais sensível, nem nuvens, que só passam, livres de amor, de sonhos e cuidados. Plácida noite, acima do que vive, acima do vazio de onde posso chegar com o pensamento, noite que esconde em si tudo aquilo que vejo e que não vejo, está acima de mim. Quem por fora te deu um tal negrume, um cerne luminoso colocou no teu ventre infatigável? Ó bela e acolhedora, minha angústia me atira entre teus braços. Ó tu divina, ó tu que distribuis o sono e o esquecimento, quem te criou e te usa como amparo imortal para os mortais? Ó fecundo e perene, pudesse eu ser capaz de um tal renovo como és a cada dia. O ar que respiro é tão tranquilo aqui nestes campos de esmeralda, nesta velha fazenda, onde nem casa mais existe, e livre anda o gado pela terra, e as novilhas se espalham, quentes ao sol, virgens ainda. Alto capim medra em toda parte, não há cheiro de estábulo, nem de alecrim. O ar nem tem cheiro por essas paragens silenciosas. O ar se respira apenas. Nesses gerais, vive-se mais. Eu penso comigo olhando o campo, toalha desdobrada. O meu amor, que livre anda de engano, ambiente natural encontra nestes campos, onde a relva, levemente movida pela brisa, o contato é macia, e o boi rumina sem espanto a sua doçura devagar, olhos postos nas coisas, distraído. Um cavalo anda longe, e a crina se desfralda como um leque, aberto por um vento muito brando. Meu amor se acomoda entre essas pedras, como a seu leito o rio. A asa do inseto ao corpo delicado, ao morno ventre, o bicho não nascido. Como fronde se inclina aos meus suspiros, que deitando voa aos transparentes ares, quando o arvoredo a fina brisa agita. Ah, deleitosa vida, pelo arado do sonho sou levada, e o que fazes de mim é o que me fica. Sem qualquer pensamento ou sentimento que de leve me afaste, mergulho na secura do que vejo. Cada coisa está viva em seu lugar, cada coisa está certa. O inverno seca apenas o exterior, deixa a umidade interna. Que sei de olmos e faias e olorosas ervas? De mim, que sei. O ritmo do que vive é tão perfeito como o do ar que entra e sai pelas narinas.
problemas de contato. A Mônica, aos 3 anos. Um súbito silêncio enfreia a mágica aventura de estar entre os objetos que apenas reconhece. Ela adormece a meus pés como um gato, um bicho quieto, com doçura felina, suave e intensa, recolhida em si mesma contra o frio da noite. Ela me dorme no seu sono, desdobrada de mim, além de mim, que a recebi sem entender, atenta ao milagre de vida, de que fui receptáculo apenas, serva mansa e em tudo obediente à natureza. Dorme a meus pés, e meu amor reinventa-se, vendo-a tão calma assim, tão sem defesa. 7 anos vou servindo ao meu amor como Jacó, que a vida só, tranquila, tenho por prêmio pretendida, impondo-me renúncias e durezas sem medida. Palavras enganosas, canto suave de sereias melífluas não encontram em meu ouvido terno acolhimento. Nem afligem, nem causam suspensão. Que estou alheia a tudo o que não seja essa procura inquieta, entre outros símbolos do milagre, da face verdadeira do que existe, contínuo e com sentido, para além do que vejo ou se revela, e meu amor impregna de infinito. Poemas de invocação de Orfeu. Invocar Orfeu é deplorar a condição humana, pactuar com o sentido de recusa implícito na sua atitude diante da vida, sempre dada e retirada, sem complacência ou explicação. Reza a lenda que Orfeu, filho de uma musa e de um rei da Trácia, tendo herdado o dom divino de cantar e tocar, fez-se primeiro entre os mortais. Com o canto, movia os homens, os animais, as plantas, as rochas, apaziguava a cólera, vencia toda dificuldade. Não se sabe em que circunstâncias conheceu Eurídice, mas sim que no dia do casamento ela foi mordida por uma serpente e desceu ao Hades. E lá foi buscar Orfeu, tentando por amor o que não fora dado a nenhum mortal. Concede-lhe Plutão, por efeito de sua divina música, que a leve com a condição de não se voltar para vê-la até alcançar a luz. É sabido que não o conseguiu.
A história de Orfeu é a história do homem que não se conforma com sua perda fundamental e deita o seu lamento ao ouvido surdo do tempo, até que é destruído pela fúria das Mênades. Fica o seu canto no canto dos rouxinóis, que o repetirão indefinidamente. De novo Orfeu. De novo aquele instante que o tornou desditoso para sempre. Tão pouco lhe faltava e lhe faltou para chegar à luz, e poderoso, fê-lo voltar-se o amor, contrário à lei que lhe impuseram os deuses. Mas quem ditou a lei, senão quem conhecia o que lhe ia na alma? Não era livre quem só poderia agir tal como planta que se inclina, movida pelo vento? E era tanto amor, tamanha dor, que a terra comovida se agitou. Não lhe valeu o canto, a música divina, o que arrastara a rocha detida em sua força inanimada, que aplacara até mesmo o reino antigo e sombrio, e que amansara as feras. O que lhe deram, logo retomaram. O que se tem se perde, esvai-se o mel da mais terna esperança no severo destino, esse de amar, condenado ao suplício de servir, sem qualquer recompensa, a uma força cruel que nos desdenha. E pensar que chegara à iminência de uma revelação. Um pouco mais, e a luz que me alcançava o rosto, o outro lado da sombra devassaria por um tempo, trazendo a esse verde essa alfombra suave. Tão próximos estávamos, que insisti em ir-lhe atrás, tão bela que em mim ardia a chama de seus olhos. Eu vi a imagem dela desfazer-se no ar, junto de mim. Cruel é a lei que rege a vida e a morte. Eu que detive a roda de Xião, que as fúrias serenei até as lágrimas, vi Sísifo apoiar-se sobre a pedra, já não contenho o peso do que vi, já recupero o ódio, o fardo inútil, maldigo o dia em que nasci. Orfeu suspira, leva-lhe o vento a voz na tarde imensa sem socorro. Ninguém lhe escuta o vão suspiro, ninguém lhe entende a dor, tão sem destino sou esse canto, a ninguém dirigido, mas que os pássaros recolhem pura música e ecoa em mim na triste imprecação. Poemas de Aliança. A Carlos Drummond de Andrade, ainda.
Meu poeta querido, os tempos são ruins, a vida pesa, reina por todo lado a forma imperativa da mentira e do engano. Estou só como nunca, de tal forma envolvida fui numa trama antiga que hora morta me tem e separada até de mim. Não sei bem o que dizer-te nesse dia, senão que meu amor não muda com a mudança de tudo. O que me salva é a fé que tenho em mim, em ti, na tua obra altíssima entre todas, no livro que acabei de traduzir, na lembrança de Borges, que aceitou a cegueira dos olhos, que lhe impede a leitura de uns livros, que só eles compensam a nossa faina de existir. O resto não tem nome. É só a fúria de perceber o dano que atinge o entendimento e nos destrói a esperança, a certeza, a confiança que se depôs no amor, que era tão pouco, no anel que era só vidro e se quebrou. No entanto, aqui estou, no dia dos teus anos, proclamando que, apesar dos pesares, dos desmandos, do tempo que inaugura novos tempos de desentendimento e luta, que o canto me consola, se me vem, com a inocência cruel da tua chama, dizer que se te sai da boca ensimesmada, é porque a brisa o trouxe e o leva a brisar. Mas neste poema, eu sou quem te visita e te traz a certeza de um afeto que antes cresce com o tempo que declina, contrariamente à lei que rege a vida e a lição renovada de teus livros, que quanto passa o tempo, mais entendo. A Manuel Bandeira, no dia de seu aniversário. Quantos anos farias, Manuel? Ah, se estivesses aqui, derramando tua sombra sobre nós, acolhedora, sobre nossa gente tão sem consolo, nesse obscuro curso do acaso. Tudo segue o rumo incerto de sempre. Mudam-se os tempos, mudam-se evangelhos em tudo desprovidos da vontade geral, da expectativa de alguma outra ordem para a vida. Já não passam meninos carvoeiros, os operários se queixam, as mães não sabem o que fazer do que sobrou das enchentes que devastaram o país. A fome, doenças, a carência até de amor, a traição, desconforto, mesmo para os que têm porto seguro, casa, amigo, onde encostar o peito. Houve muitos encontros, é verdade, mas também tais desencontros que nem suporias, poeta, se os revelasse algum dia no momento de aflição. Mas não maldigo a sorte, não clamo contra o jugo cruel que rege tudo. Lamento não ter vivido mais e melhor quando pude. Lamento a insurreição que abafei sem ser preciso, lamento o tempo perdido em que não plantei, pois agora, bem que podia alcançar uma outra geometria, talvez outro entendimento de mim, à míngua do que alimenta o mais pobre. Mas de ti mesmo, que contas? Conversas com São Francisco, Cecília, Clarice, Mário, Mozart, Irene? Estás no céu, com certeza. Passeias com Santa Clara? Os anjos à tua volta te conhecem, te proclamam livre no espaço livre, no não espaço, não tempo, em que te imagino eterno. Já não há véus, nem mistério que perquirir. Vela por nós, Manuel.
poemas de reflexões, o mundo e sua paisagem. Nel mezzo del caminho de nostra vita, eis que me encontro uma selva escura, com tanta fera espreita dentro de mim, que por pouco não sucumbo. Perdi também o caminho, ou entrei por um desvio onde só havia cardos. La rencontre manquée de Lacan, o ser para a morte de Heidegger, o rio de sangue de Rilke, a loucura de Herder e Nietzsche, os labirintos de Borges, tudo se junta e me condena a refletir sem trégua. A minha pena vem de ainda não saber o que me trouxe aqui. O ovo é uma coisa demonstrável. A casa é uma coisa demonstrável. O quadro é uma coisa demonstrável. O poema, o teorema, o filme são coisas demonstráveis. A teoria dos quanta, a infância irreversível, a explosão da nebulosa inicial, em que nem sei se creio, a pobreza de alguns, a riqueza dos outros, a erosão, a repartição pública, a escoriação, o computador, a estase, a lei que rege esse universo, o ritmo das marés que acompanham da lua, o cógito cartesiano, a guerra, a paixão, a criação, o crime, o adubo que faz crescer a planta. Mas a calúnia é indemonstrável. Segue o caminho da injúria, que uma vez plantada, prolifera. É astuta, ambígua, vingativa, escusa. É a escória que lixo algum recebe, erva daninha cuja função talvez suprema é acabar injuriando aquele que injuria. Escrever é preciso, diz Pessoa. Viver não é preciso. Mas não sei onde um começa e outro termina. Ofícios ambos destinados a desembocar no enigma. Poemas de A Força da Paixão. Se pudesse ao menos entreabrir a porta, olhar de frente o minucioso inventário de flores, fontes, pássaros que a natureza ostenta, num luxo desmedido e tão sem consciência. Mas acaso existe porta? Pergunta-se Drummond. Ser poeta não é ambição minha, diz Pessoa, é a minha maneira de estar sozinho. É também a maneira de esquivar-me à ação, eu acrescento, subjugada por forças poderosas, enquanto o pensamento cava fundo no abismo. A função do poema, conhecer. A função do teorema, desafio que leva à abstração, à conjetura. A função da esperança,
convencer que o poema, o teorema, a ciência, a invenção, o semáforo, a história, a explosão de Hiroshima, Picasso e sua glória, o decalque, a estrutura, a rachadura, a ruptura, a eternidade, a desmemória, a ignorância, a pobreza, a riqueza, a insuficiência, a morte, tem sentido. A humildade de Borges. Quando o vi pela primeira vez e lhe mostrei o coração repleto de admiração, me respondeu: se algum dia te das cuenta de que não sou lo que tu te imaginas, não digas que não te avisei. Esta frase impregnou minha vida. Poemas de retrato. Houve um tempo em que escrevi sobre o rio, sobre as casas, cúpulas, pontes, avenidas, com acertos de acrobata, pássaros metade luz, metade sombra, levanta o meio-dia de prata. Mas o dia era azul e não de prata, e nascia de si, não de pássaros, que também não eram acrobatas. A realidade parecia insuficiente. O céu tinha de ser de prata, os canaviais, espadas flexíveis, logo os canaviais que emitiam sons de harpa. Mas também escrevi, depois, que cada coisa está certa em seu lugar, cumprindo o seu destino. Só não me lembro onde. Escrevi também aos 17 anos, um rumor de vinho claro, de bocas e mãos unidas, e um cheiro de mel e flor rasparam, ai, como espada, meu corpo cheio de noite e o teu perdido de amor. Por certo que não queria, mas tinha a cintura e o jeito ao teu abraço achegados, e na sombra relumbrava a água verde dos teus olhos nos meus cabelos molhados. Como se eu não fosse de campos e não tivesse pais ferozes e pudesse viver um encontro amoroso sem ser na imaginação. Mas também fui delicada e falei do infinito que esperava para além do umbral e para além da porta. E aos 20 anos eu escrevi: raro cristal, imagem pura e minha, no verde dessas águas sossegadas, nas minhas veias um rebanho passe sua dor, sua antiga fúria de asas, e não turva a beleza do teu rosto desnudo como um sol de prata e frio, onde navegam peixes enlunados. Nos teus olhos de céu quando tramonta, que pássaro se cala de repente, que silêncio me apressa as tuas ondas, ao teu amor, com meu amor acende. Que horizonte impossível grita a sombra, nos separa e nos une para sempre. Ninguém notou que eu não falava apenas de um narciso mirando-se nas águas, mas de outra imagem, na água projetada pelo sonho impossível de um amor que era tão grande e hoje se fez nada. Na realidade, porque em mim
existe com força poderosa e inalterada. Falei depois na pantera, prisioneira de si mesma, na negrura toda alerta, e comparei a uma joia que contivesse uma fera intensíssima e do próprio sangue animada. De sua fúria, que alcança de si o máximo no amor, a parte qualquer luxúria, vaga, concreta, flutuando em si mesma, parada, poderosa e bela. Mas é claro que eu pensava na condição do animal, todo presente a si mesmo, íntegro, inteiro, atual, enquanto nós nos perdemos em pretérito e futuro, sem dar a atenção devida ao que de fato importa. E houve então um momento de celebrar a conjunção, o amor, o sangue, o fogo, a gema. E então eu falei de uma gema que fosse toda fria, mas na aparência, e toda quente dentro, de um silêncio que fosse uma cascata, mas de que o próprio fogo fosse o centro, e de que o próprio fogo fosse a água. Sempre o recurso das imagens, dos símiles, antíteses, para falar do inefável. Lugar comum nesse tipo de descrição amorosa. Usaram-nos San Juan e também Teresa d'Ávila. Uma de minhas inspirações era ter diante da vida ou da morte o mesmo rosto tranquilo. E achava que bom é ser árvore, vento, sua grandeza inconsciente, e não pensar, não temer, ser apenas altamente. Como fico admirada de ter mudado tanto e tão pouco. Sei apenas que é impossível ser altamente. De tal modo a vida exige que se baixe às profundezas, às vezes sem grandeza. E sei que prefiro a consciência, apesar de ser difícil a visão do que ocorre ao redor e dentro de nós mesmos. Falando mais tarde sobre a ninfa Eco, condenada por Juno a repetir apenas o final do que escutava, também o processo se repete na linguagem. E quando Narciso lhe pergunta se há de ter fim a sombra daquelas tardes, chamando-a companheira noturna dessas grutas onde o sumo do tempo se fez jade, ela responde apenas, hade. Hade era a rima que se usava para saudade. Hoje ninguém precisa de rima, mas de esperança. Jardim suspenso sob as tristezas da vida. Acabei rimando. Não estive em Éfeso. É uma das minhas frustrações. Não sei fazer qualquer apostolado, nem pertenço a nenhuma geração que tenha tido seu começo aqui. Se alguém quiser saber de onde vim, tem que remontar a Campos, a Cachoeiro de Itapemirim, Trás-os-Montes, Gênova, Camões, Petrarca, Guido Cavalcanti, Vieira, Pessoa, Montale. Eu não nasci só de mim.
Viagem a Portugal. Em Portugal, à sombra de mim mesma, pela primeira vez fui livre e sem cuidado, amando o meu estar ali de forma tão intensa que mal me reconheci. E, contudo, não era a liberdade que a distância da pátria ou da família concedia, mais densa e mais profunda, era uma sensação tão nova que ia ao antes de partirem as caravelas, ao antes do antes, em que se imaginavam as grandes aventuras e suas descobertas. Indo ao antes do antes do antes, cheguei ao tempo do infante e sua escola e seus mapas misteriosos e sagrados, impelida de uma força estranha. Que fariam? Quem eram meus avós em trás dos montes? O que deles me obrigava a recuar e não partir com os outros navegantes ao mar imenso, preferindo o vão recolhimento? Em Lisboa, a luz familiar, as ruelas antigas, tortuosas, e outra forma de amar, mais como vida eterna, dispensava os grandes feitos heróicos, a espada e a guerra. Em Sintra, num castelo, entre árvores altas e antiga era, em Coimbra, no Porto, em toda parte, o sonho condizia com a realidade. No extremo ponto do extremo ocidente, era tal o esplendor que nem me atrevo a descrever, nem poderia se eu quisesse. Etéreas regiões, tão mais etéreas por ser crepuscular a hora, e vaga e bela entre as mais belas. Dir-se-ia que inteira a natureza se comprazia em si mesma. Às margens do Mondego fui Inês, morri e fui rainha, de um modo que só eu sei. Lembrança de Camões, Pessoa, essa. À beira-mar ou na montanha era sempre um bem-estar, era sempre um reencontro com o que nunca vira e reconhecia, no entanto, como se alguma vez por lá andara. Era na certa o sangue português. E Dom Dinis, Vieira, Antero. Há dias que passei iluminados, há noites em que me abrasei, amando e sendo amada, num tempo alheio ao tempo inalcançável. Altos montes, paisagem sossegada, o mar suavemente recortava. E eu, tão em mim, sem mim, que acreditei que jamais ao deserto seria devolvida. Eu, que sem vocação para o deserto, nele sempre vivi, abençoada por essa privação a que me obrigam e que passa por mérito de alma. Tornada a mim, eis que recuso refazer o caminho de meus antepassados, as grandes naus, os mares já agora navegados. Contento-me com a vã procura de uma paz e um silêncio voltados para dentro. E para concluirmos, poemas de Um Mar de Permeio. Numa rua em Amsterdã,
Em Amsterdã, na Diesestraat 6, alguém me espera, alguém me quer, alguém dá vida e brilho à minha vida, tão dividida que mal se define entre aquilo e o quê. Alguém me espera entre tulipas, alguém me espera entre folhas tombadas sob o sol, sob a chuva, sob o frio. Alguém me espera, espera. Alguém constrói a sua casa como artesã abelha delicada. Sobre o sofá, um quadro, uma explosão que cada dia mais intento, cada ano mais. E outros móveis, cortina, cozinha, um banheiro todo branco. E para mim, um quarto, uma cama, um edredom azul, uma escova, papéis e muitos outros objetos, telas, tintas, um pedaço de ferro, outro de ouro, outro de aço. Alguém de longe me acena com uma lareira acesa. Psicologia da lembrança. Tão fácil deixar o quarto assim. Lenços, roupas empilhadas, tênis, papéis por todo lado, os livros do colégio, um copo d'água. Mas um jeito de amar fala mais alto e vai fazer a cama, renovando os lençóis. É tão forte o calor, dói a coluna, mas nem dói mais. Quando sonolenta, ela entra e sorri, sonolenta. Um anjo pousado um momento no meu ombro. Agora, a cama está sempre feita, o armário sempre arrumado. Ela longe, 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 numa moldura mais que perfeita. E o dia inteiro olho o seu quarto, os quadros. Faz tanta falta aquela desordem. Ela está lá e está aqui, dentro de mim. E quando sequer falamos ao telefone, é como se nem entre nós um oceano houvesse. Como se nem. Casamento no campo. Em maio, em Amsterdã, em Amstelveen, na capela, no átrio, na passarela, no tapete vermelho da capela, ela vai entrar com o pai lentamente. O rosto tão perfeito, o corpo leve, desprendido da pedra da qual atalhamos, não da pedra, talvez da madeira nobre que ainda se encontra em algumas florestas. Nada me fazia temer nada do que viria mais tarde. Era a luz da primavera, os girassóis de Van Gogh, a força de Rembrandt, de Vermeer, de Mondrian. Tudo tão íntimo, eu tão cega. E era impossível prever o naufrágio nos canais cobertos de tulipas brancas, vermelhas, amarelas. Muito obrigado. Eu só quero dizer uma coisa, não foi fácil fazer esse recital, porque eu estou vendo tanta gente queridíssima, que há tanto tempo eu não vejo aqui, que a emoção era muito forte demais para mim, realmente quase não consigo fazer.